toda boa, toda boa. A Dani, ela é boa. E toda boa, toda boa. A Sheila Carvalho é boa. E toda boa. A Juliana Almeida também é boa. Bela e bronzeada, mulher brasileira, coisa mais linda. Cubo de violão, a maior pra prima. Em todos os cantos do universo se vê várias estrelas brilhar. Fruto do pecado que o homem sempre quer desfrutar. É uma obra divina que nasceu para o nosso bem. E quem quer beijar na boca, grita bem! Vai a mãozinha pra cima na palma da mão. Que som é esse? Quem é? Que som é esse? Que agita a festa. É o som do Mega. Do Mega Príncipe. Quem tá solteiro? Olha o funk. Olha o funk, olha o funk, olha o funk. Cai novinha, cai rapaz. Vamos junto, começa, vamos GDC. Faz o beat. Não tem preconceito, vai todo tá empolgado. Levanta a mão pro alto. Quem tem amigo viado? Levanta a mão aí. Quem tem amigo viado? Se liga aí, gatinha, sem neurose, não me estranha. Dá um grito. Que tem a liga piranha. Dá um grito no baile. Quem tem amiga piranha. Os incríveis da Mike Simbora. Tô mandando um papo reto. É verdade, pois não minto. Quem tem amigo corno. Abre a boca e dá um grito. Quem tem amigo corno, põe a mãozinha pra cima. Boca e dá um grito. Amiga galinha. Não me grita quem tem amiga galinha. Alô, alô. Para não, não para não. Baile loucadão, arrastei pra mais de 100. Levanta a mão e grita. Que ainda não pegou ninguém. Que ainda não pegou ninguém, dá um grito. Grita quem ainda não pegou ninguém. Ricardo Barão Vermelho, ele, nossa amiga Juliana. Alô, Roberto, você também. Rapazes, toda a galera curtindo o som do Príncipe. É sério, derramando todas. Para de louca, grita aí no baile. Que quer beijar na boca? Grita aí no baile, quem quer beijar na boca? É a dança do Creu, mané. É Creu nelas. Bora que vamos. Vambora. Bora que vamos. Bate na palma da mão, bate na palma da mão. Alô, equipe Chelsea, faz o pé. Alô, equipe Âncora agora. A dança Creu tem que ter disposição. A dança Creu, habilidade. Pois essa dança, ela não é mole não. Alô, equipe de aqui, simbora. São cinco velocidades. E a primeira? Pra dança Creu tem que ter disposição. Creu, tem que ter habilidade. Eu venho te lembrar que ela não é mole não. Eu venho te falar que são cinco velocidades. A primeira é devagarzinha, só aprendizado, hein? É assim, ó. Creu, Creu, Creu. Chegou? De novo. Creu, Creu. Vai. Creu. Até aí tá fácil, não tá? Creu. Vai, desce, sobe, desce, sobe, sobe, desce. Creu, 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 creu. Número 3! Vai! Creu, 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 creu. Tá ficando difícil, hein? Vai, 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 vai! Creu, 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 creu. Mega Coroa Eletrônica. Creu, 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 creu. Creu, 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 creu. Segura, DJ! Vou confessar a vocês. O quê? Consigo a número 5. DJ! Velocidade 5 na dança do... Só quem gosta daqui da põe a mãozinha pra cima e tá valendo! Olha o grito!
Quem tá solteiro bate na palma da mão. Quem tá solteiro bate na palma da mão. Bate na palma da mão. Ui, eu tô solteiro. Ui, eu sou sincero. Ui, eu sou safado. Ui, eu faço o P. Faz o P, faz. Faz o P, faz. Quem é do Paissandu, põe a mãozinha pra cima. Sou bico. Com muito amor. Quem é do Paissandu, dá um grito. Baixa a galera do papão, porque vai subir a galera do leão. Sai, sai da frente. Aí, Renato, sai da frente. Uma lista branca, outra lista azul. Uma lista branca, outra lista azul. Você já pode comprar o seu CD ao vivo. Na minha direita, com o nosso produtor nos campos. Vamos nessa! É o segundo DVD do Carrossel. Quem tá feliz, põe a mãozinha pra cima aí. Vamos preparar a subida! Novo Príncipe Negro. Olha o show! Atenção, atenção, toda. Atenção, toda. Atenção, atenção. É a subida da coroa eletrônica! Atenção, atenção, toda. Atenção, toda tropa. Chegou a hora mais esperada. Mais esperada. Novamente. Conseguimos fazer com que toda nossa tropa reunida de raças e tribos, fazendo com que o sucesso... Alô, Chura, olhos! Pita novamente. Isso, você vai ver agora. Você vai ver agora. O campeão de público do Pará. O Príncipe Negro. Vem, meu príncipe! Levanta a mãozinha! Fascine-se pela nova saga do novo Príncipe Negro. Trazendo ao grande público paraense, dentro do seu palácio virtual, a Mega Coroa Eletrônica. Coroa Eletrônica. Fazendo com que seus príncipes e princesas parem para prestigiar com toda atenção. Novo Príncipe Negro. O Príncipe do Poval. Pode crer, minha gente, vamos nessa, carrossel! Príncipe Negro. É o show no ar. Só antes de começar a aquecer. Só aquecimento. Joga o braço lá em cima. Joga o braço lá em cima. Faz o P. Faz o P. Ué. Só quem tá feliz dá um grito aí. Ué. Sai do chão. Ai, meus primos e as primas também. É a família Rockson. Obrigado pelo carinho. Alô, equipe Pirata! A equipe Jack também! Alô, equipe R-Som! Príncipe Negro! É o príncipe do carrossel! Você está presenciando o símbolo da nobreza sonora do Pará. Pode crer! Contemple o novo Príncipe Negro e a sua mega coroa eletrônica. Oi!
Esse é o novo Príncipe Negro. Com o seu designer mega moderno, painéis eletrônicos, os últimos lançamentos em equipamentos de áudio, proporcionando um som estéreo limpo, cristalino. Tudo isso é mega. E o show! Luzes e efeitos especiais contagiando a galera de muita energia positiva. Efeitos especiais. Direto da Mega Coroa Eletrônica. Tudo ok? Tudo pronto. Tudo pronto. Joga o braço lá em cima que a coroa vai subir. Agora, os DJs Edilson e Edielson. Vamos nós. Na coroa eletrônica vão subir. Vamos. Subir. Vamos. Subir. É a coroa eletrônica subindo! Vai subir! Vai subir! E aí? Vai começar o maior desfile de músicas atualizadas do Pará. É novo Príncipe Negro. Uai! Olha aí! Se liga! Vai! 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 Só o aquecimento! Alô, Ronaldão! Mãozinha pra cima na palma da mão. Pra você cantar. Quem tá solteiro dá um grito. Melhor som, a melhor estrutura do Brasil. Novo Príncipe Negro. Mega Coroa Eletrônica. O Príncipe do Povão. Aí, Edilson. Todo mundo aí embaixo fazendo B. Faz o B. Vai, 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 vai. Rapaz, vou te contar uma coisa, hein? Deixa eu olhar de perto aqui. Deixa eu olhar de perto aqui. Carrossel lotado de ponta a ponta. Moleque, tô muito enjoado hoje, né? Ai, ai. Deixa eu olhar daqui. Tirando a base do nosso canhão. No canhão do Príncipe. A galera do carrossel hoje tá que tá. Feliz, coloca o braço em cima e dá um grito! Ah, tá legal, deixa eu ver, deixa eu ver. Deixa eu ver. Só quem tá solteiro, coloca o braço lá em cima e bate na bola da mão. Tchá, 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 tchá. Vai! Vamos nessa, Gelson! Joga o braço lá em cima e bate na palma da mão. Eu quero ver aí, ó. Deixa o PV no meio.
você joga pra esquerda, vem pra direita, joga na esquerda, vem pra direita, abre os braços, solta a voz que eu quero ouvir aí, vai lá. Estou pensando em ti, mas você não está aqui. E aí? Me dá mais uma chance, meu amor. Tá bonito. Mais alto, mais alto. Faço o que preciso for. É? Canta mais alto, canta. Tá bonito. Assim você tá vivendo a minha alma. É muito bom. Vai. Só nós. Levanta o braço e chama, chama. Já, tá, tá começando, todo mundo fazendo. Tu tem aquela outra que a gente lançou na Era Surã? Tem, tem. Só quem tá soltando, coloca o braço lá em cima. Então pra mim aí, eu quero ver a... Bate na baba da mão. Aí, quero fazer o seguinte. Só as mulheres sinceras, coloca o bracinho lá em cima. Só as mulheres sinceras. Só as mulheres sinceras. Só as mulheres sinceras. Pro meu lado esquerdo, Marquinho. Pro meu lado esquerdo. Peraí, olha o fogo na xereca, menina, calma. Pro meu lado direito, Marquinho. Peraí. Segura aí. Marquinho. Pro meu lado de esquerdo, as mulheres do lado esquerdo estão com ciúme. Elas querem, vai. Elas querem, lado esquerdo.